Olá, gente. Tudo bem com você? Estamos mais uma vez juntos para compartilhar com você mais uma mensagem do dia. E a nossa mensagem de hoje diz assim, olha. Nenhuma caminhada que tenha como finalidade um propósito maior é fácil. Então as dificuldades são de certa forma normal. As quedas e os tropeços irão acontecer durante o percurso. E você deve se levantar e seguir. Lembre-se. Lembre-se que cada novo passo dado te deixa ainda mais próximo da chegada. De alcançar o seu propósito maior. Tenha fé no coração e determinação em suas atitudes. Você pode. Aquieta o coração. É Deus quem escreve a sua história e decide o tempo certo para todas as coisas em sua vida. Guarde em seu coração a certeza de que Ele está cuidando de tudo e mesmo que lhe pareça confuso, lá na frente o Senhor lhe fará entender o porquê de todas as coisas. Não existe nada que Deus não possa fazer e nem o coração que Ele não possa tocar. Descanse e confie. Logo as bênçãos irão chegar. A vida é semelhante a uma aquarela. A tela é a nossa vida. As cores são os acontecimentos. Você tem o direito de deixar que aquele acontecimento fique ou você tem o direito de deixar que aquele acontecimento passe. O pincel é você. É você que escolhe. Pois tudo isso lhe foi entregue por Deus com um pacote fechado. Pinte. Pinte a partir de agora, é a sua vida, é a sua história. É só uma questão de tempo. Tempo para aprender que o Senhor quer nos ensinar. Tempo para esperar o momento certo para que as coisas aconteçam. Tempo para crescer de dentro para fora. Tempo para que nossos corações sejam merecedores das bênçãos de Deus. Não é perda de tempo, mas saber que para tudo tem um tempo e que nada irá acontecer antes nem depois, só quando Deus determinar. E em seu tempo tudo é maravilhoso. Deus não prometeu que seria fácil. Ele só prometeu que valeria a pena e Ele estaria conosco. Esta é a nossa mensagem para hoje. Alivie o seu coração, acalma-te. Siga em frente. Segurando sempre nas mãos de Deus. Não desista nunca. O seu caminho pode não ser tão fácil, mas de ninguém também é fácil. Talvez a sua cruz é um pouco pesada, mas a minha também não é leve. Continue caminhando. Não abandone a sua jornada. Confie em Deus e tudo dará certo. Tudo irá realizar da maneira que você sempre sonhou. O texto de hoje foi enviado por Davi, meu pastor, pastor Davi, também Fernanda Veras, do Piauí, Adriana Michalski, e uma parte do texto da Adriana Michalski é do padre Fábio de Melo. Esta é a nossa mensagem para hoje. Reflita sobre isso, que você possa entender que a vontade de Deus sobre nós é maior do que qualquer outra coisa. Mas para acontecer as coisas de Deus em nossas vidas, precisamos permitir. Pense nisso. Um beijo no seu coração, um abraço bem forte e carinhoso e obrigado pela sua atenção. A gente se encontra em breve em mais uma mensagem do dia. Fiquem com Deus e até mais.